Ok, boa noite, bom dia, boa tarde para quem está nos assistindo depois aí no canal YouTube da Animação Rede da Estação. E boa noite, né, para o Gili, boa noite para o Alcineide. Estamos aí, gente, começando literalmente, mas não começando, porque hoje vai ser mais uma apresentação, vamos botar assim, de como vai se dar a. Depois de ter sido queimado a céu aberto, virado cinzas, de como vai renascer a Fênix, de como vai ser a nova exploração, né, que o Giri está iniciando, né? Evidentemente que vai ter um cunho genealógico, mas vai ter um foco, vai ser focado na tarologia, vamos botar dessa forma, em cima do tarô, né? E é muito interessante ele ter puxado isso dessa forma, porque o tarô no planeta todo, não só aqui no Brasil, mas ele tem profundas raízes culturais e linguísticas e de língua com centenas de países. Assim, e cada país, cada cultura, cada língua tem uma interpretação do tarô, né? Então, eu estou muito curioso para ver como é que o Gili vai fazer a abordagem em cima do tarô e do jogo do tarô, né? Tô muito curioso. E como é que vai ser essa amarração, eu até imagino, com dinâmicas genealógicas. E eu vou dizer para ele, embora, né, Gili, a gente não tá falando aqui da genealogia junto entre, eu imagino que a gente amarrando, né, tarô, né, com genealogia, a gente vai ter uma dinâmica junto entre muito forte. Eu imagino que com certeza. Ele vai explicar isso para a gente melhor. Bem, de qualquer maneira, é um momento novo, é um nascimento, a gente está se engravidando, na realidade. A gente ainda vai, nós estamos começando a sentir que estamos criando alguma coisa juntos, né? Como exploração, Juntos. como trilha livre-aprendente. Mas vale dizer que, eu já conversei isso com o Gili, essa dinâmica vai ser, sim, uma série especial da mais recente iniciativa aberta da estação, que é a Sem Covid-19, né? E vai se juntar a outras séries especiais que já vem acontecendo. Ela vai até a Suriní, com o Timei, a ocupação co-criativa com Nelson Machado, né? Com Vila Viva, né? Em Salvaterra, Juiz de Fora. Inclusive uma que fresquinha que está vindo aí sobre soberania alimentar, né? Então, Uau! vai se juntar esse rol de séries especiais da iniciativa Sem Covid-19. O que é uma série especial dentro da iniciativa Sem Covid-19? É uma série onde você vislumbra, né? Você consegue vislumbrar através de um infográfico o host, né? É o inicializador da série, ou os inicializadores da série, e de antemão você fica sabendo o que ele já foi reconhecido e recebeu de token a você. E com isso você consegue ter uma dinâmica de gerar mútuos acessos. Ele te acessar e você acessá-lo, né? Durante, né, as oficinas, durante as explorações, durante as interações ou após, né? E tem assim, digamos assim, não vou dizer um foco, porque é uma palavra muito forte, mas tem um horizonte, tem uma digamos assim, uma vontade maior de materialização do que uma oficina local isolada, né? Como o Gil iniciou quando ele propôs a genealogia junto entre. Então, nós vamos descobrir hoje, com o Gili, perguntando para ele, né, exatamente, não é aonde a gente quer chegar, mas o que que a gente deseja materializar com essa nova trilha livre, por exemplo, com essa nova exploração, né, como série especial dentro da iniciativa Sem Covid-19. É isso, galera. Esse contexto é importante ser feito. Então, hoje vai ser, digamos, hoje é uma apresentação, né, Gili? Então ele vai apresentar como é que ele vislumbra isso. Eu só digo para vocês que de antemão me pediu para blocar 22 quintas-feiras às 19h30, ou seja, daqui para frente tem 22, 20, 22, gente, 22 quintas. 22 tirando essa, tá? Tirando essa, tem 21. Ou seja. Não, não, não. Com essa seria 23. É que no Ah, é? caso essa é a apresentação mais 22. Ah, então entendi. Incluindo.
Então, entendi. Então, Alcide, fique tranquila que não vai morrer tão cedo esse negócio aqui, entendeu? Vai ter uma longa vida, tá? E dizer o seguinte, gente, está chegando a hora da gente começar a falar da renovação da conta do perfil People Spring no Zoom, tá? Fiquem ligados nisso, porque está chegando a hora. Eu vou fazer um post bacana sobre isso na estação, vou distribuir pelos pontos. Legal. Mas fiquem ligados que isso aí vai rolar. Bem, é isso. Acho que feita essa contextualização e dando boa noite para a Paula Tonon, que está chegando. Gili, é contigo, querido. Manda ver. Tá certo. Quando vim a chamada, fala para a gente, viu, Vini? Pode oi, Paula. Aqui. Oi, Lica. Oi, Gili. Oi, Vini. Olá, pessoal. Lidiane, minha linda. Uma coisa muito bonita. Apaixonada. Ah. Paula, boa noite. Hello, boa noite. Eu não estou vendo nada, gente. Não sei se é... Você está na escuridão, Paula? Não. Está no sítio? Tem a minha luz. Estou caminhando aqui no morro. Tem a tua luz. Tá certo. A Paula tá na roça, né, Paula? Tô caminhando aqui com as vacas. Tá bom. Então, o Gini, eu vou deixar sem imagem. Desculpa, eu não te entendi. Ah, desculpa. Não, é só que eu vou deixar sem imagem pra ficar boa a internet. Aqui é piorzinho. Beijos. Ok. Que bom que você está aqui conosco, Paula. Tá bom, eu agradeço. Então, a proposta de agora, né, tarô genealógico, foi um nome que eu pensei, a gente pode mudar talvez, né? Eu vou trazer a proposta e vocês me dizem o que vocês acham dessa proposta. Então, eu vou trazer para essa nova interação, vai ter algumas contenções. A primeira contenção é que serão 22 interações que são ligadas ao quê? As cartas do tarô de Marselha. Então, são 22 cartas, né? O tarô de Marselha, são 21 numeradas e tem o louco. O louco, ele não tem número, né? E qual é a ideia? A ideia é aquela proposta que nós trouxemos dos arquétipos, né? A teatralização da árvore genealógica, né? E a utilização dos arquétipos para potencialização do nosso sistema familiar, né? Eu penso que seria mais ou menos isso. E por que o tarô, né? O tarô é porque cada arcano do tarô, cada cartinha dessa, ela representa um arquétipo, né? Um arquetipo, sei lá como é que fala, né? E aí nós vamos... Então, inicialmente, eu vou... no caso, vai ter um sorteio. Hoje, no final, eu vou sortear uma carta que vai ser a primeira carta da interação seguinte, né? Então, a semana seguinte não será a número um ou o louco que o pessoal costuma colocar antes da carta número um, que é a do mago, né? Então, eu faço um sorteio e cai uma carta. Nas interações, naquelas 7 interações que nós tivemos, apareceram algumas demandas. E eu penso que essas demandas, elas vão se linkando com diversos arcanos, né? Com diversas propostas de arcano. Então, a gente inicia com a cartinha, a descrição da carta. E aí, claro, como a gente sempre fez, as interações de todos, né? Os pontos de vista sobre aquela carta. E depois trazer um tema, né? Um tema. A maioria aqui eu não consegui tema, então tem alguns que têm o tema fechado e outros têm o tema aberto, que a gente vai criar junto a partir daquele mote, que é o arcano do tarô, né? E outra coisa que eu pensei... eu já falei, né? O tarô de Marselha, que eu costumo usar. Eu vou, em alguns momentos, trazer outros tarôs que eu conheço, mas o tarô que eu uso é o de Marselha, né? Vai ter a descrição do tarô, depois terá
alguns terão tema, outros a gente vai abrir, né, dentro dessa perspectiva tarô e genealogia, e outros com a temática. Muito bem. E teve uma temática que ficou em aberto das últimas vezes, que eu não consegui encontrar um tema específico. E ele dá para ser abordado em vários arcanos do tarô, ou, se a gente sentir, a gente pode fazer interações extras. E seria a questão de explorar as genealogias do pessoal que está interagindo, né? Então, o pessoal que começar a realizar a investigação genealógica e quiser junto, entre, né? A gente pode estar fazendo essa investigação junta, né? Essa busca documental e tal, né? Busca em cartório, como é que é, como é que faz, como é que não faz. É claro que cada um vai ter que realizar essa busca, mas aonde estão esses acessos, né? Que é, num primeiro momento, costuma ser um pouquinho complicado, né? Às vezes a gente acha que o registro está num lugar e ele está no outro, ou às vezes está naquele lugar e o cartorário não informa para a gente, a gente tem que voltar no mesmo cartório, né? E tem muitos registros que estão na internet também, que é aquele Family Search que eu falei para em alguma interação que eu não vou ler, eu acho que é a interação número 2, né? Que foi realizada. Então elas podem ser usadas nos arcanos, naquele temática arquetípica, ou a gente pode fazer uma interação específica sobre aquilo. Mas eu vou trazer também uma contenção. Para a gente fazer a exploração sobre genealogia, ter no mínimo ali, minimamente, o nome dos pais, avós, bisavós. Ah, mas eu não sei o nome do meu pai. Que tenha do lado da mãe, entende? Então, sempre vai ter algum lado da família que dá. Ah, esse avô eu não sei quem é. Ok, tá tudo bem, não vamos investigar o que tem, né? E como é que se chega nos avós? Eu já falei anteriormente, né? Então, a certidão de nascimento nossa vai até os nossos avós. A certidão de nascimento dos nossos pais chega nos bisavós. Então, aí a gente já tem um vislumbre, pelo menos nominal, dessas pessoas e mais ou menos onde elas nasceram, né? E aí já dá para criar uma investigação sobre genealogia. E outra questão que me veio também são as questões de lendas. As lendas, elas vibram muito a questão arquetípica local, né? E o Ariano Suassuna costumava dizer que o local fala do universal. Às vezes é tão localizada uma temática que ela vai falar do mundo inteiro, vai falar de todos nós, que é a questão do Don Quixote, né? O Don Quixote, que é uma história lá na Mancha, numa região da Espanha. Até hoje, se a gente for buscar a Mancha na Espanha, é uma região pequena, rural, muito dos lugares da região da Mancha, né? E, no entanto, a gente lê e se emociona, né? Sei lá quanto tempo foi escrito aquilo, 400 anos? Não lembro, né? Eu me senti muito emocionado quando eu li os dois livros do Don Quixote. A Pedra do Reino, do Suassuna, também fala lá de Belmonte, que é uma cidade lá da Paraíba, do Pernambuco, nem sei. Mas também é tão local que fala do universal. Aí, dentro dessa perspectiva, se alguns lembrarem de lendas locais sua, independente do mote, de arcano, olha, eu tenho essa lenda, eu quero retratar. E, a partir disso, a gente tenta desdobrar junto, né, sobre essa lenda, os pontos de vista de cada um sobre aquilo, né? Enfim. E aí, só para dizer assim, algumas cartas que já têm tema. E aí eu já, como hoje é mais curto, aí eu já abro para a gente conversar sobre isso, tá? O que que sente sobre isso que eu estou falando, o que quer incluir, tem alguma temática aí, né? Então, por exemplo, a Vânia falou que ela teve uma investigação sobre brasão, né? Ah, a investigação que eu tenho da minha família foi de buscar brasão, significado do nome. Eu tenho um olhar muito distinto sobre esse universo que não é a nobiliárquica, né? Que é aquele brasão do nobre e tal, mas é um olhar ali direcionado ao movimento armorial do Ariano Suassuna. Então, fala de um armorial
Armorial é o livro que botava os brasão antigamente, né? Um armorial muito direcionado ao povo e com o mote povo brasileiro, né? Então, a carta do imperador, para mim, vibra todas essas coisas que lembra brasão, significado de nome, né? E me lembra muito Ariano Suassuna, né? Me lembra desejo nobreza, né? Que, ah, gente, é o se autotitular, né? É o se tornar nobre por si mesmo, né? Não precisa de ninguém dizer para ti que tu é importante, né? Então, é darmos a nossa própria importância. Então, esse é o imperador, que é a carta número 3. Não, é o carta número 4. A número 3 é a imperatriz. Aí, por exemplo, o eremita, que me lembra Santo Antão, o Diógenes, lá da mitologia, da filosofia grega, né? A dualidade, sabedoria, crise. Depois, vamos ver mais o que eu tenho tema aqui. A estrela, a carta da estrela, para mim, me lembra muito os povos originários, né? Nossos povos originários. A gente desdobra sobre isso. Aí, aquela questão do Hermes, tem o julgamento, a carta do julgamento, ele apresenta um olhar sobre a figura do Hermes. O mago tem um outro olhar sobre ele, né? Ele como comunicador lá no mago. O mundo como a plenitude, né, do ser humano. E é isso, é explorar as forças arquetípicas, essas histórias regionais, que vai explorar a força arquetípica aqui, né, regionalmente, porque o que é legal do tarô é que ele é uma carta de imagem, né? Então ele tem um desenho, e esse desenho ele vai falar pra gente, como ele é muito antigo e ele representa aí, ele é um desenho antigo e representando algo, né, para nós humanos, ele quer falar algo, né? Então é uma escrita que ela vai falar ao ser humano, né, independente de qual seja. E não é à toa que algumas religiões condenem isso, dizendo que é adivinhação. Por exemplo, eu não faço adivinhação, eu não leio o futuro, né? Mas as cartas do tarô costumam ser marginalizadas porque elas conversam conosco sem palavras, né? Ela não está claro o que ela nos diz, né? Isso é muito perigoso, eu não tenho controle do que ela está falando, né? Que é a questão das imagens, né? Então, é isso, gente. É isso que eu tenho para falar hoje. Eu queria ouvir de vocês o que vocês sentem sobre isso. Oi, Maia. Bem-vinda, Maia. Oi. Tudo bem? Qual era essa carta? Qual? Essa que eu mostrei por último? Essa daqui é do Sol. Ah, inclusive, interessante perguntar que carta é essa. Eu estava contando os temas possíveis para a gente falar na carta, e a carta do Sol vai ser a infância. Quando a gente falar da infância, que era aquele assunto que você tinha pedido, né? A gente vai usar essa carta aqui para falar sobre isso. Tá. E aí, gente, o que vocês sentiram aí sobre a minha fala? O que vocês querem trazer a mais? Alguma contenção a mais? Algum olhar? Eu acho que a exploração dos arquétipos, das cartas do tarô, é sempre interessante. É sempre instigante. Porque sugere muitas interpretações, né? Apesar de ter uma interpretação, digamos, meio que correlacionada, por exemplo, à astrologia, né? Ou a própria genealogia, como nós vamos explorar, eu acho que é muito rico, entendeu? A sua proposta, gente. Agora, o que eu acho que a gente vai acabar acrescentando com o tempo aqui, para a gente não ficar só na superfície da exploração do arquétipo, das suas características, da interpretação, né? Da leitura da carta, quando você joga a carta e a carta sai para a pessoa, etc. Tal. Primeiro, a gente fazer isso ao vivo e a cores, de fato, né? Eu acho que cada pessoa que tiver aqui chegando na exploração, na proposta dessa trilha, né? A gente jogar uma carta de tarô para essas pessoas,
Essa é uma sugestão, tá? Estou sugerindo aqui. E a gente, nesse dia, isso é proposta, tá? Nesse dia, a gente explorar, conforme as cartas que saírem, e conforme a primeira leitura que você fizer, a gente explorar para essa pessoa, né, as nossas percepções com relação àquelas cartas que foram jogadas, entendeu? Por quê? Porque a gente pratica um pouco da genealogia junto entre, dentro do sentido que a gente já vinha explorando. Então, essa fica como sugestão aí. Eu não sei se eu me fiz entender, mas se eu não fiz entender, eu falo de novo. Não tem problema. Tá, então eu vou... A partir do que você falou, eu percebi que eu esqueci de fazer uma fala. Aonde que o tarô vai conectar com a genealogia? O Jodorowsky tem um livro que é O Caminho do Tarô. É um livro. E o outro livro dele é a Metagenealogia. Os dois, o Caminho do Tarô vai falar sobre tarô, porém sempre conectado com as questões familiares. E a metagenealogia, o Jodorowsky se utiliza dos arquetipos que estão presentes no tarô para falar sobre genealogia, sobre família. Então, na metagenealogia, ele especificamente vai falar de cura. Ele vai falar de cura, né, desse sistema familiar, e como mote, como figuração, como representação, ele vai usar o tarô. Então, é aí que gruda genealogia e tarô. Muito bem. Então, ó, vou recriar aqui, então. Duas, para a gente ter uma contenção. Contenção não é um limite, né? Limite, a gente, ó, é aqui, é uma regra e ponto, acabou. Contenção, ela vai ajudar a gente a caminhada. De repente, ela borda. Tá tudo bem, né? Mas eu vou trazer essas contenções. Então, ela começa com essa leitura dessa uma carta que a gente tira um dia antes, que vai ser o mote. A gente inicia com essa uma carta, porque a ideia é trazer todas as cartas. Então, a gente assistindo todas as interações, participando, a gente vai ter uma ideia do que representa para nós, claro, cada uma dessas cartas. Então, vai ser um... A gente vai criar um mini curso de Arcanos do Tarô, misturado com todas as nossas experiências, né? Com as nossas experiências. Muito bem, então, a carta do tarô vai ter um tema em alguns momentos ou não, e no momento que não tiver tema, ou a gente vai para... A gente entra na exploração genealógica, que era inclusive uma proposta sua, Vini, e a gente se utiliza da leitura do tarô para isso. E em alguns... Muito bem, nem sempre vai ter uma genealogia para a gente estar investigando. Então, a gente vai para essa sua proposta. Alguém, né, se habilita aí a participar desse universo, né, dessa leitura, e a gente traz algumas cartas. Tu sugere que tenha alguma questão, Vini? Ou, por exemplo, ó, pode ter uma questão, para a gente ir pensando, uma questão pessoal, ou alguém sentir que vibra algo seu daquela carta, e aí a gente abre para ver o que surge. O que tu diz a partir do que eu falei? Eu acho bacana. Tá. Eu acho que pode, inclusive, isso pode suscitar a oportunidade da gente estar convidando pessoas. Pessoas mesmo, do nosso grau de relação, de amizade, de família, para estar chegando e fazendo essa vivência aqui com a gente, entendeu? Semanalmente. Por quê? Porque aí a coisa ganha uma dimensão que fica para além, digamos, desse pequeno aglomerado, né, desse pequeno cluster de pessoas que está fazendo a exploração, entendeu? Ela ganha oxigenação, ganha permeabilidade, ganha capacidade de expansão. É só isso que eu queria só acrescentar. Tá? E a Vânia já está... Maravilhoso. Eu cheguei, já cheguei, tive que sair um pouquinho por causa do meu filho, né? Eu perdi parte, né? Peguei o início e já peguei assim a sua finalização, né, da fala. Mas eu estou achando bem interessante as propostas que foram feitas, até onde eu pude ouvir. Estou achando bem interessante. Ah, legal. Ó, eu não trouxe um parente, mas eu já trouxe alguém para a interação de hoje, que é a minha amiga Paula Tonon. Boa noite, Paula. Prazer. Inclusive, é consteladora ela. Ela é consteladora. Oi. Então, o pessoal tá falando aí de tarô, de genealogia. Ainda bem que eu sinto que eu não estou
tão boiando assim, né, Gili? A gente já teve muitas conversas sobre isso. E eu acredito que o olhar sistêmico sobre a genealogia, sobre as cartas, vai ser bem interessante. E eu lembro também de dançar o tarô na biodança. E tem uma força incrível, incrível. É algo que mexe com todo mundo. Eu até me arrepia, hein? Como assim, Paula? Dançar com o tarô? Dançar o tarô, dançar os arquétipos, Gili. Dançar o louco, dançar a torre, dançar... É lindo, é lindo. Foi um trabalho incrível que eu fiz. E a minha iniciação na biodança, né? Então, foi realmente uma transformação. E eu só queria saber, os encontros vão se dar sempre na quinta-feira? Eu perdi o... Eu não sei, não estou entendendo essa parte. Essa é a apresentação, Paula. Essa é a apresentação. É a apresentação, mas os encontros vão se dar sempre na quinta-feira, nesse horário, Gili? Sim. Uhum. Tá. Ah, então tá. Agora eu entendi. E depois fica gravado também. Viu? Se por acaso perder, depois fica gravado. Ih, travou, Paula. Gaguejou. Ah, inclusive, você está falando de usar o tarô, a Paula já foi vítima minha aqui, com o tapetinho vermelho e tal. Ah, foi lindo. Não, foi vitimismo. Cris. Tá certo. Valeu. E aí? Eu achei incrível, muito massa, principalmente a parte de genealogia, né? E de tarô, então, meu Deus, vai ser massa. E eu tenho o que eu queria, que eu lembrei aqui, enquanto você falava, né? Que dá pra gente acessar as memórias dos nossos ancestrais na gente mesmo, né? Isso eu fiquei bem curiosa para saber como isso é possível. Então, como é possível, né? A gente tem que aprender por nós mesmos, né? Por exemplo, isso que a Paula falou de dançar os arcanos. Você pode estar dançando um determinado ancestral, trazendo a presença dessa figura, né? Pode invocar em sonho. Nossa, o Jodorowsky, no livro dele, tem umas propostas assim, que eu tenho até medo de falar aqui. Como vai ficar gravado? Poxa, Paula! Mas tem mil possibilidades, agora, né? Agora você vai ter que falar. Uhum. Ai! Não, é que assim, ó. Não, eu vou falar, tá bom. Não tem jeito. Quando a gente faz essas ameaças, não tem jeito, né? É que assim, ó, a gente tem algumas questões, por exemplo, que às vezes tem coisa que parece religião, né? Eu me lembro, quando ficou famosa a constelação, em alguns grupos de genealogia que eu faço parte, quando falava disso, aí tinha uma colega nossa que já tinha constelado. E aí o pessoal, constelação é coisa de religião, isso é coisa religiosa. Aí disseram assim, fulana, explica para nós o que você passou. Aí ela assim, gente, eu não sei o que falar. Não, fala. Ela foi falar. Aí teve um que já fez assim, é religião sim. Tá? E, muito bem, agora eu vou falar com essa introdução. Então, por exemplo, o que ele diz é aquela questão da psicografia, né? Psicografia é coisa de religioso. Eu não sei como é que tem uma incorporação, recebe aquela mensagem e tal, né? O que o Jodorowsky... E a gente sempre tem que estar ancorado, né, gente? Não pode bobear. Por exemplo, tem aquela história do copo. Lembra aquela brincadeira do copo? Horrível, né? Aquela história do copo, eu sugiro que ninguém faça mais. Por quê? Por causa da egrégora que já se instalou em relação àquela brincadeira do copo. Mas se não tivesse essa egrégora horrível que todos nós conhecemos, seria uma ferramenta.
Mas eu sugiro, não faça um troço daquele, porque é muito arriscado, devido à egrégora que já foi criada. E isso eu acredito que a gente... Muito difícil ter controle sobre isso. Mas, por exemplo, na questão religiosa tem a psicografia, né? O que o Jodorowsky fala também é da escrita... Como é que é o nome? Como é que é o nome do... É, surrealista. A escrita surrealista, ele chama, né? Então, ele vai dizer que a escrita surrealista fala surrealista. Então, você vibra aquele seu ancestral, por exemplo, e... Gente, é um jogo, tá? O grau de realidade que disso, aí é contigo, é comigo, sei lá. Então, você vai estar vibrando aquele ancestral muito seguro do que você está fazendo para não abrir brecha para egrégoras de desconhecidas, né? Vai estar vibrando aquela sua ancestralidade, você vai estar muito seguro daquilo. Se você tem uma religião e acha que é importante acender uma vela, acende uma vela, o local de acender a vela, o local de fazer isso. Tudo isso conforme as suas crenças, independente de religião ou não, né? Mas você se ancora da forma que você acha que é necessário. E a partir disso você pode se propor, se você gosta de escrever, por exemplo, começa a escrever, escreve o nome da pessoa, a idade, e vai escrevendo aleatoriamente, esperando que algo surja. Ou, de repente, se é uma pessoa muito faladora, que nem eu, né, pega um gravador e começa a falar. Falar ancorado na possibilidade de estar vinculado com aquela pessoa, né? E fala. Ou o desenho. Vai desenhar. Ou vai dançar. Ou vai viajar, gente. Ó, você, Lica, que viajou tanto aí, né? Viaja. Viaja ancorado naquele personagem, né? E avante, né? Encontrar ele aqui, né? Tá aqui. Ah, eu participei de algo muito bonito, assim, que foi do Reiki, agora recente, né? E uma proposta era a seguinte, que inclusive é um exercício sistêmico, a constelação trabalha com isso, inclusive, que é de você, na sua meditação, fechar os olhos e ver na sua frente cada um dos seus ancestrais. Então, primeiro os pais, depois os avós, os bisavós. Visualizar, né, todas essas figuras, agradecer, reverenciar eles e virar de costa. Né, representativamente como eles nos dando esse suporte, né, que somos nós. Aí teve uma pessoa que viu essa mensagem, né, e disse assim para mim: nossa, eu não vou fazer isso, eu tenho medo, vou ver uns fantasmas, vou ver essas pessoas todas na minha frente. Aí eu dei risada e a pessoa também deu risada, né? Aí no outro dia eu cheguei para ela e disse assim: ah, tu quer ver essa galera toda? Eu não quero ver, não quero ver. Eu disse: vai ali pro espelho que tu vai ver toda essa galera. Tá ali toda essa galera, né? Faltou um, não teria nós, né? Qualquer um dos nossos ancestrais faltasse, né? Não teria nós, seria outra coisa, né? Mas aí você falou assim, como figura de linguagem, ou assim, aquela coisa de você se olhar, você ver os seus ancestrais nos seus traços, ou falou no sentido deles de fantasma, de estarem ali no espelho? Não foi eu que falei, não vai ver fantasma. Não, a pessoa disse que não ia fazer o exercício porque ficou com medo de ver o fantasma. Não, mas assim, você falou... Não vai ver fantasma nenhum. É, falou, só se ela quiser, né? Se ela quiser. Vai olhar no espelho, esse olhar no espelho. Então, quando você olha no espelho, você vê a sua própria figura, né? E se a gente for falar, por exemplo, uma coisa que já está bem alicerçada na nossa cultura, é o DNA, né? Então, no nosso DNA está cada um desses ancestrais, né? Os meus pais, os meus avós, os meus bisavós. Isso a gente já sabia. Mas a gente carrega eles, né? A gente carrega biologicamente, a gente carrega a memória. Muitas coisas a gente carrega da nossa ancestralidade, né? Então, quando eu vou para o espelho, até os meus trejeitos, né? Eu carrego todos eles aqui dentro, né? Na minha corporeidade, né? Na minha postura. Sim. Então é dessa forma que eu vou ver eles, né? Em toda essa biologia e todo,
tudo que foi herdado, né? Toda a egrégora, a crenças, né? Então, por exemplo, assim, eu acho que para exemplificar, né, como artifício, né, porque a gente não pode ficar, ah, virou verdade, aí ferrou, né? Virou verdade, aí ferrou. Não, é tudo artifício também, né? Então, por exemplo, quando tem o tapete, aquele que eu mostrei do Jodorowsky, né, a proposta lá, bom, isso é uma criação minha, mas a partir dele, né? Então, ele tem quatro níveis aqui, né? Eu e meus irmãos, que é a Terra, é o modo que eu me manifesto no mundo, né? Os meus pais, que é a ideia que eu tenho de sexualidade, de criatividade, como representação simbólica. Os meus avós, representando a minha ideia de amor, como eu vejo essa ideia de amor. E nos meus bisavós, o meu modo de pensar e acreditar. Olha onde está ancorado as minhas crenças e o meu modo de... As minhas crenças... E todas aquelas coisas que a gente tropeça, né? Que a gente não se dá conta, que a gente fica repetindo e não sabe como que acontece isso, tá aqui, não está travado. Espera aí, a minha mãe aqui. Espera aí. Gente, eu... A chave da... Espera aí, um momentinho. Desculpa, prossigamos. Fui atender a minha mãe. Ah, é isso. É, eu já falei. Então, o quarto nível das burlas, dos tropeços, está lá nos bisavós. E a minha pergunta, o que sabemos sobre eles, né? Eu, particularmente, não conheci nem os meus avós, tá? Alguém quer trazer mais alguma coisa? Ah, eu gostaria. Nessa história de não conhecer bisavó, né? E também... enquanto você falava, eu fiquei lembrando e olhando para essa foto. Eu vou até manter essa foto enquanto eu falo, aproveitando que eu estou completamente suada aqui, de tanto ficar aqui na cozinha no calor. Porque você falou que cada... como é que seria? Cada etapa, cada membro dessa... Cada dessa nível, né? Podemos dizer, cada geração. Cada geração. Eu, você meus irmãos, meus pais, meus avós, meus bisavós. É um artifício, claro, né? Você falou que em cada nível a gente pode associar a... algo que forma a sua própria alma, vamos dizer assim, né? Boa, gostei da palavra. A sua capacidade de criação, as suas crenças. Eu mal conheci meus avós, conheci muito pouco os meus avós. Assim, meus avós paternos são vivos e não conheci meus bisavós. Eu sei que eles vieram do Nordeste, por uma parte, né? E outros têm aí uma descendência indígena que, ao que parece, as pessoas não gostam muito de comentar. Parece que é mais bonito ser branco, né? Ainda que, sei lá, não sei. E aí eu lembro, e aí você falou um pouco sobre espiritualidade, sobre religião, sobre o que é, a pessoa decide a partir da espiritualidade dela, né? Eu não sou espírita, nem pretendo ser. Eu sou muito cagada de medo para ser. Tipo assim, nada contra. Eu já fui a alguns lugares. Assim, não, você tem que ser médium. Não, pelo amor de Deus, não quero, não. E aí, um belo dia, alguns anos atrás, eu tive um sonho, mas um sonho... Ih, desligou. Oi? Meu Deus, bem no sonho. Olha que interessante, né, Lika? Ela diz que a parte dos indígenas da família é a parte que o pessoal não quer falar. E você diz que a parte da família que tem mais informações é os indígenas, né? É porque, né?
é, toda, né, é de Pernambuco, daí eles têm até os traços, assim, então é bem forte. Ele tá vendo uma família, numa família esse universo é marginalizado e na outra é um mote, né, das histórias familiares. Mas é marginalizado na minha também, né? Se você mas falar você não disse que é o lugar que tem acesso de informações e tal? Sim, mas aí se você puxar um pouco a língua deles, né, para falar sobre indígena, eles também têm aquela visão de que é bicho, né? Ah, deles acham... também tem. Sim, não tem aquela, toda aquela coisa mais forte, né, de você realmente honrar a ancestralidade, não tem nada disso, não. É bem, uma história bem assim, tipo, igual foi a minha bisavó que foi pega no laço, então é meio que uma história meio macabra depois do primeiro, né? Tipo, que é meio que uma história de estupro. Mas eles falam que não, tem muita negação, assim, então eu tenho mais informações porque tá muita gente viva, né? É, a família da minha mãe, eles vivem, sei lá, 100 anos, 90, então... Uau! Tem pessoas bastante ainda, né, que tá aí existindo. Tem um conhecimento ainda, conhecimento de ervas ainda? Sim, é engraçado que eu achei, eu tô buscando, né? E aí eu achei uma planta, eu falei, nossa, cara! E achei aqui em Arcos, né? Achei o máximo, né? Aí quando eu cheguei com minha mãe, ela falou assim, já sei o que é isso, é cardo santo. Então ela já sabe muita coisa, chega com a semente, ela sabe. Então é muito legal, faz... E é todo indígena mesmo, ela sabe fazer farinha, sabe fazer tudo. É bem assim, uma cultura forte, que eles acham que não, né? Que não veio de indígena, né? Que veio de evolução, né? Na verdade, é muito ancestral mesmo. É engraçado. Esse conhecimento das ervas é fantástico, né? Sim, é fantástico. Aí eu fiquei essa semana pensando, gente, mas como é que eu vou tirar da minha mãe... todo esse conhecimento, porque eu só, às vezes ela só me fala que sabe, quando eu chego e às vezes até esqueceu, ela fala, ah, não sei o que é isso, e às vezes andando com ela, ela vai lembrando, assim, né, talvez tenha que aproveitar esse momento mesmo, porque aí a memória vai voltando a dela, só que é engraçado, e eu vou começar a notar mesmo, né, porque às vezes ela fala assim, ah, não, isso aí a gente usava só pra tosse, e aí você vai... Só isso? Olha que importante agora! E aí você vai a uma coisa mais incrível ainda, sabe? É bem... Às vezes eu falo, ah, não, a gente às vezes escovava os dentes com casca de tal árvore. E aí você vai pesquisar, você, nossa, que legal. Eles sabem muito mesmo, é bem um saber. E é muito assim, você observando ela, como ela planta, né? De bem, assim, tá tudo nela mesmo, né? Você falou agora... Eu vou começar a prestar atenção e acessar essas informações, né? Legal. Que a gente carrega. Neide, conseguiu voltar? Bem no sonho. E essa coisa desse conhecimento, né? Desse conhecimento ancestral, né? Que a Lidiane estava falando... É tão importante você estar praticando, porque o oral é aquilo, né? É você fazer, você incorporar aquilo para o teu dia a dia, para isso, esse conhecimento vivo se manter vivo, né? Tem sim. A presença aqui de um cachorrinho convidado. Olica, isso, abre o microfone. Da família do meu pai, né, tem um tio que benzia, então tem toda uma ancestralidade bem, bem legal, assim, só que como depois veio a religião, né, foi meio que proibido, assim, inclusive a minha constelação foi toda voltada para a família do meu pai, o quanto muita coisa foi velada, sabe, de ocultada, sabe, que as pessoas não falam porque sofreram muita repressão, muito mal visto, né. Muita coisa, assim, até as histórias, sabe? Meu pai tem um monte, assim, a parte do meu pai tem as lendas, né? Uau! Ah, outra coisa, a Neide conseguiu entrar? Será? Que aí eu já vou falando outras coisas. Não, estamos nós quatro aqui. Ai, meu Deus, caiu.
Aí, assim, ó, aí o tarô que eu uso é o de Marcélia, como eu falei. Em alguns momentos, se eu achar que faz sentido, eu falo algumas cartas do mitológico, do tarô dos orixás. Só que, assim, eu não uso sempre esses outros tarô, porque tem algumas cartas que não faz sentido para mim, não tem? Então, aí eu prefiro usar o tarô de Marcélia, que é mais ancestral, né? Na minha perspectiva. Não é que ele é mais ancestral, ele é mais antigo. É um tarô, nesse formato, ele existe há mais tempo, né? Então, para mim, ele vai falar mais. E outra coisa, quando eu retornei esse estudo dos arquétipos através do tarô, eu fui pelo Jodorowsky e ele tem uma... Ele teve uma pesquisa junto com Camon, eu acho que é assim, Camon o nome, que é uma fábrica que existe há 500 anos lá na França de tarô. E aí eles revisaram o tarô, fizeram várias revisões, ficou lindo, né? Eu disse, meu Deus, como é que eu vou comprar um tarô desse? E eu fiz o meu, eu sou encadernador, eu fiz o meu tarô, né? Inclusive eu vendo, se alguém quiser comprar. E aí, o tarô que eu peguei é um tarô francês do século XVIII e ele é bem borradinho. E aí depois eu percebi que entregando para as pessoas esse tarô borradinho, esse borradinho, gente, nossa, é santo, assim. Porque ele traz cada informação maravilhosa na confusão, né, do olhar. De repente a pessoa faz uma leitura do desenho que não é necessariamente aquela oficial, que traz muita informação sobre a pessoa. Eu acho fantástico isso. Então o borrão para mim virou a solução, assim, né? Então, não largo mais o meu tarô borradinho, né? Que é aqueles borrão do tarô original lá do, sei lá, de 300, 400 anos atrás, né? Mais alguma coisa? E aí eu já parto para escolher a cartinha que vai dar mote para a nossa interação próxima. Ai, Neide, eu fiquei curioso com o sonho dela. Ah, ela ficou de contar o sonho dela, foi isso, a hora que ela caiu? Foi, parou no sonho. Fica tendo medo de espírito, dá nisso. Alguém foi lá e... Pum! Ai, ai, ai. Mais alguma questão? Aí eu já parto para escolher a cartinha que vai dar mote para a próxima interação. Estou seguindo, Ilha. Então tá. Alguém quer me dizer um número? Oito. Oito. Tá, eu vou tirar oito cartas então aqui. Uma, duas, seis, sete e oito. Oito é a carta do Papa. Deixa eu ver aqui. A carta do Papa. Então, a próxima interação, o mote vai ser a carta do Papa. No tarô dos orixás, a carta do Papa é Oxalá. Tá? E no mitológico, eu não lembro. Mas está aqui. Ó. O mote da nossa próxima interação será o Papa. O sumo sacerdote. Então é isso. Alguém quer concluir alguma coisa? Se não, é isso. Tudo bem, por mim tudo bem. Eu não estou nem abrindo muito meu microfone, que eu estou com um cachorrinho aqui, e ele vai ficar gerando muito ruído aí para a interação. Estou mais na posição de escuta hoje. Então, tá maravilha. Se alguém sentir de trazer alguma abordagem que vibre esse Papa, ou aquelas histórias regionais, né, independente de Papa, se tiver, também traga, né, independente do mote. Se alguém já tiver alguma genealogia para a gente começar a explorar, e eu acho que já nessa do Papa a gente já pode abrir o tarô para alguém. Três cartas é a contenção que eu vou sugerir, tá? A gente deixa como desdobra o Papa. Se a gente vê que não vai à frente, o à frente vai ser desdobrar essa,
exploração genealógica com o tarô, tá? Aí toda vez que não tiver um tema já específico, a gente pode explorar daquela forma que o Vini propôs, né? Essa exploração genealógica mais o tarô. Então tá. Pedi para a Paula trazer a dança também do Papa, né? Já que ela fez a biodança de todos. Como? A Paula trazer a dança do Papa, né? Que ela fez a dança do dança Papa, de... é mesmo? Né? Claro, gostei. Boa. Isso é interessante ver o Papa dançando. Eu nunca vi um Papa dançando. Maravilhoso, né? Opa! A Neide! Neide, a gente ficou esperando o seu sonho, a gente já ia encerrar, inclusive. É. Por favor, o seu sonho, a gente ficou na curiosidade. Para você ver o que é um inconsciente cagado de medo, né, que faz. A Lika celular... falou sobre, a Lika falou isso, hein? O meu celular descarregou, o meu celular começou a fazer a atualização, aí eu... Caraca, será que é para eu contar ou não essa história? Ou será que eu ainda estou com tanto medo que, sei lá, eu já tenho uma consteladora aqui, né? Eu, durante uma constelação, pegou fogo na casa da mulher. Só isso que eu quero dizer, tá? Ah. Pera aí, ó. Nas bruxarias. Ó, quer ver? Ó, já vou ó, antes que tu comece a falar... Tem uma carta que vibra isso, tá? Pegou fogo na casa da mulher. A torre, olha aqui a torre. Ó. É isso aí, meu irmão. Então conta pra nós a história. Tá. Eu estava lá, eu tive um sonho que é um sonho estranho que eu tenho às vezes. Que eu acordo e tem alguém falando comigo. Então eu sento, eu acordo, meu sonho é assim, eu acordo. Eu sonho que eu estou acordando, sentando na minha cama e tem alguém conversando comigo. Só que eu não vejo esse alguém. A gente fica só conversando e eu fico muitas vezes mais ouvindo do que falando. Só que nesse sonho que eu tive foi diferente. Porque eu via a pessoa e eu tocava na pessoa. Eu falo, nossa, você é de carne. Eu ficava falando toda hora, você é de carne, você é de carne. Eu sentia, o meu tato, eu tinha o sentido do tato muito forte enquanto eu falava com aquela mulher. Que era uma senhorinha, muito velhinha, com umas roupas assim muito simples, os cabelos ondulados assim, mas meio bagunçado mesmo. Não era liso nem cacheado, era ondulado, como é da maioria das mulheres por parte da minha mãe, né? E aí ela virava para mim, a única coisa que ela falou para mim foi o seguinte, eu sou a sua guia espiritual. Ah. Só isso que ela falou para mim. A gente não bateu papo, nada, não me falou nada. E aí eu acordei do nada, né? No mesmo lugar que eu estava no sonho, na mesma a cama igual, a casa igual. E olhei pro lado, aí me toquei assim para ver se eu estava acordada mesmo. Só isso. E aí, cara, eu rejeitei essa ideia, porque, pelo amor de Deus, eu sou cagada de medo, não quero, sei lá. E aí, rejeitei completamente essa ideia e fiz muita constelação para cuidar do meu feminino mesmo. Da parte feminina, a parte feminina da minha família é muito machucada, muito... E eu tenho um masculino muito forte, assim, em mim. É, coisa da iniciativa, tal, aquela coisa. E tratei, durante esse tempo tratei. E enquanto eu fui tratando, surgiu um projeto que eu estou trabalhando agora, que um dos avatares, e a razão pela qual eu estou usando essa foto aí, um dos avatares que foi escolhido foi essa figura. E aí, por causa do projeto, das reuniões e tal, de uma gamificação lá que a gente faz, uma coisa, eu mantenho essa foto aí. E aí eu fiquei pensando, gente, quem sabe isso não é uma forma de eu honrar. Isso foi uma das coisas pelas quais eu fiquei pensando, né? E aí eu orgulhosamente tenho essa foto agora. Mas aí, com a conversa que a gente teve hoje, eu fiquei pensando, sem querer mistificar, como eu acabei de falar, eu não sou uma pessoa que quero seguir uma religião
Eu quero seguir espiritualidade, mas não... Mas eu fico pensando, e se todas essas questões que a gente costuma falar de guias espirituais ou de sentimentos que a gente tem que colocam a gente nos eixos, esses arquétipos que a gente escolhe, inclusive, para viver melhor e aprender a enxergar para eles e conhecer eles. E se isso não é, na verdade, uma reverberação de uma sabedoria que está no meu DNA também? Uma informação que está vibrando no meu DNA, e que se aquela senhorinha que virou para mim naquele sonho e falou aquilo, na verdade, não é o feminino lá das minhas bisavós, que certamente eram mulheres muito humildes, eu lembro da roupa dela, uma roupa quase rasgando assim, sabe? Uma pele de quem já pegou muito sol na vida. E eu fico pensando, quem sabe não era isso, né? Uma forma daquela sabedoria lá me encontrar. Eu que tinha me brutalizado muito, que tinha me brigado com o feminino na minha adolescência, na minha... Então, sem querer desmistificar ou falar, mas talvez a gente tenha mesmo guias como uma sabedoria que está interna, que está nessa biologia que a gente não sabe onde é que fica, que a gente chama de alma, né? Não sabe onde é que está essa informação. É isso. Muito bom escutar isso. Tem gente, assim, claro, não precisa de religião, né, para fazer determinadas coisas. Às vezes basta, eu digo, se tiver uma crença, é importante estar bem alicerçado dentro dessa crença, né, para a gente não se espetar, para a gente não se agredir, né? Mas se não, faça o teu ritual, né? E tá tudo bem, né? Mas sim, e interessante você falar dessas bisavós, porque dentro de algumas crenças religiosas diz-se que existe o meu guia e um guia que é do sistema familiar também, né? E se a gente não quer falar de religião mesmo, a gente pode falar não, de espiritualidade, alguma coisa, a gente pode falar do egrégora, né? Então, a egrégora que... dessa relação familiar, né? E é a partir dessa egrégora que trabalha a constelação, por exemplo, que não tem vínculo, a princípio não tem vínculo religioso, né? Eu achei muito bacana esse sonho, assim, sabe? Não sei, a impressão que eu senti quando você estava contando é de uma coisa muito real mesmo, mesmo assim, fora do comum, sabe? De um sonho, uma coisa que é isso que o Gil falou, né? Não, a gente acessa coisas e vivencia coisas e tal, e a gente às vezes não precisa de religião para enquadrar, né? Colocar nomes, assim, foi um espírito de alguém, ou foi... Mas parece tão real você... Eu pensei assim, alguém da família dela entrou em contato. Foi o que eu pensei. E eu não sei, eu ia achar o máximo se isso tivesse acontecido comigo, assim. Eu ia adorar, sabe? Porque é uma maneira de poder fazer transformações, né? De poder tocar em coisas que não estão tocadas. Eu achei lindo. Legal. Ah, mas assim, ó, você, Maia, que falou, ah, eu queria um arquétipo desse, a gente pode criar os nossos arquétipos, né? Até para potencializar determinados momentos. Então, não vou lembrar qual é a carta, mas o Jodorowsky conta que num dado momento, ele e a esposa queriam ter um filho, né? Aí ele pegou, ampliou, eu não sei qual é a carta que representa essa fertilidade, né? Eu acho que é o mundo, não lembro. Ele ampliou a carta do Tarassi bem grandona e colou na parede, né? E a partir daquele momento eles decidiram, vamos ter um filho. Com aquele mote, né? Daquele mote arquetípico, né? Uhum. Às vezes, quando a gente parece que nem a Neide falou, né? Ah, porque esse feminino... Que tá... Então, trazer esse arquetipo feminino. Ou, às vezes... tá faltando o arquétipo masculino. Mesmo sendo mulher ou homem, a gente precisa das duas
né, das duas presenças. Então, a gente pode criar para aquele momento essa presença, né? Uhum. De formas simbólicas, a gente pode criar esses ritos, né? Uhum. E transformando a realidade, né? Uhum. Eu tenho um colega meu, que ele é tarólogo, ele pega uma carta do tarô todo dia e ele coloca no bolso, sem olhar a carta. E aí depois, no final do dia, ele faz uma leitura do dia dele, ó, já é meditação. Olha que coisa fantástica, não precisa de religião nenhuma. Faz uma reflexão sobre o dia dele e vê o que aquela carta tem a ver com o dia dele. Uhum. É um exercício lindo, né? Muito legal. Uhum. Pode ser feito de várias formas, né? Tem gente que usa amuleto para atuar, né? Sim. É, pois é, quantas coisas a gente não acessa, né? E não precisa ter, sei lá, um rótulo, um nome, né? E isso que aconteceu. Agora, ó, veja, por exemplo, ó, um arquetipo que está vinculado à religião, mas é fantástico. O nome da sua mãe é Lourdes, se não me engano, né? Sim. Bem, Maia? Sim. E ela nasceu no dia de Nossa Senhora de Lourdes, né? Sim. Pois é, ó. Se tu souber usar de forma... Claro, tudo tem essa coisa da dualidade. A gente tem que... Eu sugiro entrar no paradoxo, né? Não ficar... Eu vou ficar positivo, vou ficar com negativo. Integra, né? Então tem a figura da tua mãe e tem um arquetipo ocidental, fodástico, agregado ao nome dela, né? Ao nascimento dela e tudo isso. Isso aí, uhum. Se souber usar de forma... É interessante, porque a Virgem Maria pode dar problema aí também, essa ideia de virgem, né? Dependendo pro uso, né? Mas se souber usar esse arquetipo da mãe, né? A mãe do Cristo, né? Olha, a mãe da divindade, né? Como potencialização do feminino, fantástico. Tem a tua mãe carnal, tem uma egrégora ocidental, que é essa mãe Maria, a mãe do Deus, né? Que é uma coisa fantástica, né? É, Maria, essa santa aí, Nossa Senhora de Lourdes, é a mesma coisa que Nossa Senhora Mãe de Deus? É a Mãe de Maria. Deus. É a mesma? Maria, é a mesma. Não sabia. Então tá sabido agora. É que Lourdes, Nossa Senhora de Lourdes, é a aparição de Nossa Senhora na cidade de Lourdes, na França. Ah, tá, entendi. Que interessante. Ó, e já vou aproveitar, já que eu tô falando disso, vou falar de Lourdes. Se a gente for falar, a Terra é viva, né? Para mim é viva, né? Dizem alguns cientistas energéticos, quântico, vai muita gente para Lourdes para arrumar, para fazer cura física. E dizem que a cidade de Lourdes tem um vórtice, um vórtice. Eu não sei como é que fala o nome. Um vórtice energético de cura. Então, independente do santuário, aquele lugar é um lugar na Terra para cura. E existem vários lugares na Terra assim. Uhum. E a gente pode criar esse vórtice, nem sei falar a palavra, né? Esse vórtice, que pode ser a nossa casa, né? Fazer um... Né? Um ancoramento da nossa residência, do nosso local de morada, e pode ser esse lugar, né? Não precisa ser Lourdes. É muito longe. Eu não tenho dinheiro para ir Lourdes agora. E agora é quarentena. Eu não posso ir Lourdes também porque é quarentena. Não é o dinheiro. É porque é quarentena. Eu não posso ir para Lourdes. Então, pode ser a minha casa, esse vórtice. Vortex, é assim que fala, né? Vortex. Muito legal isso que você me falou, gente. Adorei, gratidão, presente. Veio agora. Diga, Lika, diga, você tá com o microfone aberto. Não, eu ia dizer, mas fiquei aqui pensando. Não, eu fiquei pensando que quando eu vi as cartas pela primeira vez, eu tive essa impressão mesmo que você falou de... Como se alguém quisesse
colocar uma intenção, né, para algo que ia acontecer no futuro, não alguma coisa anterior, antiga, né, uma coisa. Eu tive essa impressão, assim, que era como se fosse algo desenhado para intencionar um futuro. Eu não sei. É, não, tem muita gente que usa com esse propósito. Tem muita gente que usa com o propósito de leitura do futuro. O que o Jodorowsky diz é o seguinte, se alguém, ele diz que não faz leitura do futuro, mas se alguém insistir muito, ele diz o seguinte, só vou falar coisa positiva. Porque se acreditar, se eu acreditar um pouquinho naquilo que o cara disse, né, que o jogador ali, o tarólogo falou, eu crio essa realidade para mim. Então, aí o Jodorowsky faz uma piadinha, eu vi uma vez em entrevista, ele faz a seguinte piadinha. Eu abro as cartas e digo para você, cuidado, cuidado, essa semana, porque você pode quebrar a perna. Aí ele diz, se você me acreditar um pouquinho só nisso, eu quebro a perna, a pessoa quebra a perna e eu ganho um cliente. Ah, legal. É, mas ele sugestionou, né? É como uma sugestão. Entendi. Isso. E aí, ótima palavra tu usar. Sugestionou. Então, quando traz essa questão de futuro, essa é a minha leitura, pelo menos. Eu sei que tem um monte de gente que faz isso, né? Sugestiona coisas, né? E aí é que tá o perigo, né? E sobre leitura... o passado, nós sabemos algumas coisas. O presente está acontecendo agora. Agora, futuro, gente... Eu achei lindo que o Krenak, o Ailton Krenak, numa entrevista dele, ele disse o seguinte, e que nem eu falei dos ancestrais que estão atrás, né? Ele diz assim, não, os meus ancestrais, o meu passado familiar está na minha frente. Eu os vejo, eles estão aqui, agora. O passado está atrás. Não existe, não faço ideia, né, do que seja isso. Então, a minha ancestralidade não está atrás, ela está na minha frente, né? Porque eu tenho consciência do meu passado, que é presente, que é agora. Agora, o futuro... Que massa. Uma vez eu estava numa aldeia, né? E aí a gente estava falando com o marido da cacica, né? E aí uma coisa linda, ele até se emocionou, né? E ele virou para mim e falou assim, se hoje eu, um índio e um negro, está aqui... Aí ele me veio, eu não sei, ele falou uma coisa que eu não lembro muito, mas ele falou assim que se você olhar para trás, quanta resistência teve que ter para a gente estar aqui conversando, né? E aí eu entendi muita coisa, assim, né? Sem ele dizer muita coisa, então eu achei incrível, né? Então tá realmente, né? Tá aqui os nossos antepassados, né? Tá na nossa frente. Uhum. Ah, eu achei linda essa figura do Krenak. Muito linda. Alguém assistiu aquele filme chamado Mr. Nobody? Não. Não. Nossa, tudo a ver com o que a gente está falando aqui, porque é um senhor muito velho, vai fazer cento e poucos anos assim, aí ele é o único mortal que morre ainda, se passa no futuro, né? Ele é a única pessoa que morre, porque já houve tanta transformação em tecnologia que as coisas mudaram. Então, ele virou uma espécie de, tipo, sabe, assim, um ponto de curiosidade, vamos dizer, né? E aí todo mundo começa a querer saber, a entrevistar ele, né? Porque ele tá ali à beira de partir, né? E aí ele começa a contar a história da vida dele, só que, gente, é muito interessante. Ele conta várias realidades paralelas, ao mesmo tempo. Né? E nossa, é muito louco, assim. Então, se, assim, no momento que ele disse uma frase de um jeito, aconteceram várias coisas. Mas aí existe a mesma realidade no momento que ele disse outra frase, de um outro jeito. Ele se colocou de uma outra maneira naquele momento e aconteceram outras coisas. Ele casou com outra pessoa.
E aí vai mostrando tudo isso, assim, que tudo depende de como você se coloca na, no presente, né? E, nossa, gente, eu não vou dar spoiler, né? Do final, porque é, dá vontade de dizer. Não sei se vocês vão assistir, mas o que ele diz no final... Bom, vou falar. É que a pessoa fala, mas não é possível que aconteça tudo isso. Ou você casou com uma, ou você casou com outra. Afinal, e que verdade? Né? Aí ele diz, todas essas realidades são verdadeiras. Eu achei esse filme muito interessante. Chama Mr. Nobody. Mr. Nobody. Vou procurar. Porque é um pouco isso, né? A gente cria as realidades dependendo de como, o que a gente faz, né? Não existe um futuro pré-estabelecido se depende de que você fizer aqui, né? Do que você, como você se colocar diante de uma situação, né? Apesar de que às vezes eu acho que existem algumas coisas, alguns padrões que são pré-estabelecidos, assim, né? Que a gente meio que carrega, né? Assim, mas que nada impede você de lidar com aquilo e transformar aquilo, né? Eu acho isso. Transformar aquilo, é. Uhum. E aí, nessa ideia de transformar aquilo, por que essa investigação da genealogia, né? E o uso da metagenealogia de Jodorowsky? A proposta dele é justamente isso. Ressignificar as coisas. Eu não mudo o passado, mas eu mudo a emoção relacionada a determinados acontecimentos, né? É muito difícil fazer isso, mas é possível, né? Então, aconteceu algo, meu, né? Por exemplo, uma criança de 3 anos que perde a mãe, é um evento tremendo, né? Muitas camadas aí relacionadas a isso. Mas as emoções relacionadas a essa situação no decorrer da vida, isso é possível se transformar. Claro, a pessoa... o caminho é dela, né? Não adianta eu dizer, ah, você, o seu pensamento, ah, lá, você está fazendo errado. Ah, não, né? Quem está fazendo errado sou eu, aqui apontando o dedo. Já estamos falando do Papa quando eu falo assim, né? Você tem que fazer assim! Oh, sim, senhor! É, mas é isso que a física quântica fala também, né? Que a gente pode transformar o passado. A gente pode acessar aquilo e mudar. Tem a ver com esses sentimentos que a gente tem em relação àquilo, né? Sim. Mudou as emoções relacionadas àquele evento, muda um monte de evento posterior. Nossa, com certeza. Uhum. Né? Ou o modo de se relacionar com aqueles eventos, né? Uhum. Então, muito legal isso, né? E através por hoje disso, eu acho que é isso, né, gente? Oi, desculpa, Maia. É isso que eu lembrei do sonho da Neide. Isso também é uma maneira, né? Um acesso ali de transformação ali quando ela encontra a guia, né? Como que ela falou que era? É, que ela disse, eu sou sua guia, né? Foi isso, né, Neide? É uma maneira também de entrar em contato. Guia espiritual, disse ela. Guia espiritual. Pois é, eu achei isso muito legal, porque é um pouco isso, né? Entrar em contato com uma coisa ali tão profunda que, de repente, pode gerar uma transformação. Eu achei super, nossa, demais, assim. Eu achei muito legal. Muito mesmo. A descrição que a Neide deu dessa senhora é a descrição que eu tenho da mãe do meu avô materno. Do jeito em que ela descreveu, me lembra que eu vi um retrato uma vez dessa senhora, né? Dessa minha bisavó. E lembra justamente essa senhora do sonho da Neide. É, e independente se é verdade ou não, né? Que a gente fala, ah, não, foi só um sonho, né? É verdade, aconteceu. Claro. É verdade, né? Que foi um sonho, né? E é verdade que tem um acesso ali, né? Forte. Claro. É muito real. Com certeza, sem dúvida.
Então tá, gente, ó, semana que vem a gente já entra com... O nosso mote vai ser o Arcano do Papa. Uau. Deixa eu abrir aqui ele. Aí a gente desenvolve o Arcano do Papa, que é o número 5. E é isso. Mais alguma coisa? Não, bem forte isso, hein? Alguém vai dizer alguma coisa ou a gente vai encerrar? Eu não sei quem é que encerra ali, se é a Vânia, se é o Vini. Gili, quanto custa esse tarô? Só um instantinho. Pode falando aí, Maia. Diga, Maia. Ai, gente, toda vez que eu vejo você postando que faz um tarô, eu fico... Nossa, que demais, assim. Quanto custa um tarô desse? Ah, é para falar aqui? Sempre tenho vontade de perguntar. 22 arcanos. 22 arcanos. Foi eu que fiz, foi eu que cortei. Sim. Impressão, ó, propaganda, então. Impressão de tinta pigmentada. E é R$20. Mais um envio. Ah, muito legal. Olha o tamanho da cartinha. Ela é pequenininha, tá? Ó. Então, eles dizem que a gente não pode comprar o nosso... Que a gente tem que ganhar o tarô. Ah, aí então eu fico... tá bom. Não, mas esse é real? Não. Não sei, o meu... Eu não sei. O meu, como eu fiz, eu comprei a tinta, comprei o papel, comprei a faca para cortar o tarô. Mas você fez, né? Não sei. Então, a gente podia dar de presente um pro outro, hein? Eu vou escolher alguém para dar de presente o seu. E um dia eu quero receber. Então, olha só, eu super topo isso. De repente a gente fecha aí, por exemplo. Eu compro pra você, você compra pra mim, Maia, porque eu já tava de olho nisso aí, entendeu? É, eu também quero, né? E a gente pois faz essa troca, já que você falou que não pode comprar o seu próprio. Pois é. Aí cria um jogo, né? Cria um jogo de um dar pro outro. Sim. Eu super topo. Porque eu já tinha mandado mensagem pra ele perguntando, não é, Di? Sim, sim. Por mim, aí passa as cartas. Então, eu vou propor a gente jogar cada semana damas, pôquer, Ele vai embora. Olha, uma ideia também, gente. Imagina a gente fazer um barcos e tal. Olha só, eu tô fazendo a janta aqui como a Alcineide faz, como a Maia faz. Eu não flagrei ainda a Lica fazendo jantar, tá? Nesses anos todos. Gente, ela é cozinheira, ela é chefe de cozinha. Eu não vi ela fazendo até hoje. Uau. Você tá sem... Ai, fala aí. Oi? Cozinho demais, gente. O mais que eu faço é cozinhar. Uau. E falar de comida. Lica, ó, sugestão. Você falou das ervas da sua mãe, né? Uhum. Você pode usar alguma delas nas suas comidas, dependendo do propósito que você quer. Sim. Às vezes tem a questão de sabor, mas às vezes tem a questão de intenção também, né? Ah, bruxaria. Bruxaria, caldeirão, legal, gostei. Boa dica. Então, Maia, é serião, Maia. Vou já pedir o seu endereço, hein? Vamos fazer essa troca-troca aí. Você pediu onde que eu não vi? Ah, não, não precisa, né? Não, precisa, porque aí eu mando para você, entendeu? Tá. Tá bom. Você é minha amiga de Facebook, não é? Sim, sim. Vamos enrolar esse troca-troca aí. Sim. Depois a Vânia e a Lidiane veem se trocam também. Então. Pois é, eu também quero participar. Então, agora a gente faz um amigo oculto de tarô. Adorei. Ó, tem o meu, mas não precisa ser só o meu, tá? Se quiserem comprar aí também, de boa, viu, gente?
momento, mas eu queria comprar, você só não tinha comprado por causa disso. Ai, não posso comprar meu próprio tarô, fiquei encanada com isso, mas então a Neide... comprar um tarô feito artesanalmente. A Neide vai comprar o teu tarô, então. Já é compromisso, já tá aqui, ó. Planilha do próximo mês. Tarô pra Maia. Maia, tarei no seu tarô, tá? Mas olha só, deixa eu dizer um negócio. Vocês não esqueçam que existe um token chamado E2C, não sei se vocês ouviram falar, tá? Ah, é mesmo, né? É mesmo, né? É mesmo. Tá? Não vou aumentar a planilha. É mesmo. E o Giri tem tokens para serem liquidados, a Maia também. Coisa tal. É, tem até um livro aí que... É verdade. É, brincadeira esse pessoal, rapaz. Então, gente, é isso, né? Você quer falar mais uma coisa, Gil? Porque se deixar, a gente fica aqui a noite toda, cara. Eu quero deixar só isso, o Papa, né, aqui. Lembrar que semana que vem é o Papa e tá bom. A semana que vem é com ele, é só isso que eu tenho para dizer. Opa! Olha o negão aí, olha o negão. Olha o papo aí. Não, você viu uma parte, uma outra parte dele, que é o, deve ser o cetro. Ele mesmo, né? Aí, ó. Ih, rapa. Esse papa tá meio velhinho, né? Pois é. Mas tá de... Agora quem fala semana que vem é o Papa. Não, não falem mais comigo, ó. É com ele. Eu quero falar que hoje eu lembrei da minha mãe, né, da parte feminina, e essa carta, por vários motivos, me lembra a família do meu pai. Então, tem assunto para o próximo encontro. Claro, com certeza. É masculino, claro, sacerdote. Já até imagino o que vibra essa família do teu pai, só dessa sua fala. É. E não se esqueçam, meninas e meninos, tá? É mais meninas do que meninas, enfim. É, não se esqueçam, meninas e meninos, de convidar outras pessoas, né? Convidar pessoas outras, tá bom? É sempre legal a gente causar um choque de estranheza, né? Assim, e acolhimento ao mesmo tempo. É estranheza e acolhimento ao mesmo tempo, entendeu? A pessoa estranha é acolhida. É muito bacana isso, né? Então, gente, é isso mesmo, Gil? Estamos terminando mesmo? É isso mesmo. É isso mesmo. Então, tá. Já que ninguém tem coragem, né? Vou terminar esse negócio aqui. Tá bom, vou chamar o Vini para acabar. Já que ninguém tem coragem, é muito amor, gente, muito sazon. Então, vamos lá, vamos nessa. Beijo no coração. Alcinês, depois eu quero comer essa comida aí, hein, cara. Você, toda vez que você tá jantando, fazendo comida... Pois é, não mandei nem uma foto, né? Do macarrão. Foto, brincadeira. Não, chega. Vamos terminar esse negócio. Deixa eu abrir aqui a câmera. Aí, ó. Tem perinho. Realmente tem comida nessa casa. Que maravilha, hein? Uau! Gente, beijo no coração. Beijo. Tá? Fiquem bem. Protejo. Beijo, gente. Tchau. Lembrando, amanhã tem a segunda live da Ocupação Co-Criativa da Experimento Eco Vila Viva em Salvaterra, Juiz de Fora, tá bom? E a gente vai conhecer um rapaz chamado Marcelo Anunciação. Olha aí, Gili, isso aí deve ter, dá boas cartas de tarô, hein? Anunciação. Vamos nessa? Anunciação. Beijo, vamos lá, galera. Valeu, tchau, tchau. Beijos, tchau.